Na onde tem acumulação, assim, ó, a gente bate, solta duas sementinhas e volta. Daí dá três passos aqui, ó. Um, dois, três. Aí pega outro. Aqui já tem jussara também. Tem muita, né? Mas então, já, como já tem, você planta do lado mesmo? Você segue porque, o seu assim, padrão. Nesse tamanho, por exemplo, a cutia pode pegar um ou outro, até o desenvolvimento dela. Não são todas que a gente vai plantar que vão chegar na fase adulta. Entendi. Então é legal aumentar a quantidade de indivíduos para deixar para garantir a ocupação. Tá, legal, entendi. Boa resposta. Eu pensei que já que está plantado, então por que vai plantar de novo, né? É, porque assim, ainda tem muito desafio até ela virar uma palmeira, assim, vai adulta. Acontecer muita coisa ainda. Tá certo. Então, até por isso que a gente já vai soltando de duas em duas também. Ah, vocês colocam duas sementes em cada cova. O seu Zé Ferreira, quando ele chegou lá na terra dele, ele conta que ele plantou 100 mudas de jussara, de cara, assim, quando ele chegou. E a cutia comeu 98, aí ele passa e fala, ó, essas duas aqui, ó, foram as duas que sobraram do meu primeiro plantio. Caramba! Então tem isso, assim, né? Então tem que plantar excedendo. Tem que ter sobra. Ô Lucas, e você, quem que é? O que que você faz da vida? Eu trabalho na Ciranda Ecológica, é uma iniciativa de alguns agroflorestores aqui da região. E a gente vem trabalhando aqui nesse território, né, de São Francisco Xavier, em parceria com o Conexão Mata Atlântica, com outras iniciativas, né, daqui da região. E a gente vem fazendo esse trabalho de plantio, né? Normalmente a gente pega também áreas de implantação, assim, né, para fazer essa conversão do pasto para áreas produtivas ou para áreas de regeneração, né? Ou até mesmo as duas em parceria. Tá, mas vocês pegam, fazem o projeto e a implantação da coisa isso, também. Isso, a gente trabalha com basicamente com a implantação, né? E normalmente em propriedades que são propriedades de pastagem, assim, a gente faz desde desse projeto de aptidão, né, da propriedade, onde a gente faz o levantamento, né, do que, o que pode produzir bem nessa região, levando em conta também a aptidão do produtor, né, porque cada um tem uma aptidão, né, de trabalhar com algum tipo de espécie. E aí a gente faz esse levantamento e monta um projeto de plantio, né? A gente faz desde essa parte do projeto até a implantação. Aqui nesse caso é um projeto que não é nosso, né? É uma iniciativa de outros parceiros. E a gente pegou essa parte da implantação. Terceirizado, assim, tipo, né? Então, Lucas, qualquer proprietário que tem uma área, ele pode transformar em agrofloresta? Sim, pode. Sim. E vai o que vai variar é a aptidão, né, por exemplo. Da localidade. A energia que a pessoa tem para trabalhar, como ela consegue, né, desenvolver esse trabalho, a disponibilidade de tempo, assim, e aí você consegue montar uma estratégia em cima da sua capacidade de produção. Entendi. E não necessariamente precisam ser áreas produtivas, né, pode ser áreas de regeneração, áreas que você não vai ter assim um retorno financeiro, né? Tá. E aí dentro da propriedade você também pode planejar áreas mais produtivas perto da casa, né, que você vai ter facilidade para colher, processar, e em outras áreas fazer mais esse plantio das espécies nativas, espécies que vão alimentar, né, os animais, que isso é importantíssimo, assim. Tá certo. Então as pessoas às vezes pensam que tem que ter um retorno financeiro, mas a Alexandra lá do, como é que ela chama? Da Jacutinga? Esqueci. Jacutinga. Projeto Jacutinga. Da, né? Save. Save. Ela estava falando da importância do reflorestamento, que também é feito pela Jacutinga, que vai preservar nossas nascentes. Então, a gente não pensa que a Jacutinga está ajudando a gente a ter água no futuro, né? Isso. E também a questão financeira não é só a fruta que você vai colher, né? Aqui que é uma região propícia para o turismo. Ah, legal. Tem a observação das aves. Existem várias iniciativas que podem gerar te dar renda. Um retorno financeiro, que entendeu? Legal. Não necessariamente é plantar, manejar, esperar produzir, né? Aqui é uma região que tem muito turismo, uma região que essas águas, né, a beleza da região vem trazendo muitas pessoas para cá. Então, às vezes, retorno financeiro não é só a produção, né? Tem várias maneiras de fazer isso. A gente estava conversando antes, a Jacutinga, ela come a frutinha, né, da jussara, mas come também as folhas da cajarana. O muriqui come a as folhas muriqui da cajarana. Cajarana.
e a jacutinga se alimenta do juçara, né? E outras aves também, né? Tem muitas espécies que vão, essas variedades dos tucanos, né? Outras espécies também vão se alimentar disso, né? E também quando você coloca, por exemplo, numa área igual essa, assim, que ela já avançou, mas ela não tem muita frutificação ainda, você atrai várias espécies. E essas espécies vindo, elas também estão trazendo semente de outros lugares onde elas estão se alimentando, e assim você vai acelerando esse processo, né? Uhum. Por isso que até nesse plantio a gente prefere começar na parte mais alta, na cabeceira, assim, das áreas, para conseguir que depois ela mesmo vai espalhando e vai descendo o morro, né, a produção dela. Ah, para descer. Isso. Entendi, tá certo. Então, será que por causa que o muriqui e a jacutinga estão ameaçados de extinção, é que se fala mais deles, é isso ou não? Porque tem outras espécies também. Sim, tem outras. Eu acho que essa região ela tem uma identificação, né, com o muriqui, por ser um lugar onde ele... um habitat dele, né, e... eu acho que por isso essas iniciativas. A gente vê que a jacutinga, em alguns lugares, ela vem se recuperando. Eu acredito que ainda não é dentro do que os pesquisadores, né, a academia espera. Mas eu acho que é importante essa iniciativa, né? Porque o processo de regeneração em áreas muito degradadas, ele é lento, né? Ele não vai acontecer muito rápido. E essas espécies de frutificação, a gente precisa avançar um pouco com elas, né? Para conseguir alimentar. Dar um habitat. E trazer eles, né, de volta para essas áreas, né? Uhum. Legal. Tem outras espécies? Última pergunta que eu vou fazer para você. Uhum. Que outras frutas poderia a gente alimentar os bichos e a gente se servir delas também? Tem no outro, nesse projeto dos pomares, numa das áreas que a gente está fazendo, tem muito plantio do araçá, que ele é interessante, porque ele é uma árvore mais baixa, né? Mas ele não dá dentro da floresta igual a juçara, né? Ele é de sombra, assim, né? Você encontra ele bastante. Em sistemas que a gente planta, estratificado, pensando nesse processo, controla, né? A gente consegue colocar ele bastante no estrato baixo, assim, para ele ficar por baixo da floresta. E é uma espécie que a gente consegue acessar, né? Fácil pra gente acessar colher, os, né, frutos. É. E tem algumas variedades, assim, né? Tem tipos de araçá com frutos grandes, tem, assim, que você pode beneficiar. Meio azul, pode... né? Aquele... Isso. O seu Zé Ferreira tem aquele araçá boi, né? Que ele é bonito, é um araçazão bem grande, assim. Olha, você fez o tamanho de uma laranja, é isso? É, dá um araçá grande, assim, esse do seu Zé. Ele faz uma geleia lá, ele processa, né, esses frutos. O cambuci é outro também, né? O cambuci é outro. Para essas regiões assim mais de grota, assim, é um lugar especial, que ele gosta, né, bastante, assim. É. Você lembra mais alguma fruta, não? Para alimentação? Ah, é, as outras palmeiras. Araticum. É, o araticum, né, as anonáceas, né? O araticum do brejo, né, que ele é mais espontâneo, assim, e eu acho que de forma geral, assim, as mirtáceas também, né, elas produzem bastante, né, nessa região. Mas vamos falar o que é quais são as variedades. É, por exemplo, essas pitangas. Jabuticabeira também. A jabuticabeira, o próprio cambucá, né, que não é tão fácil de achar aqui, assim, a gente não vê muito, mas ele é muito produtivo, né, nessa região. Você já ouviu falar daquela jabuticabeira que é de cipó, não? Não, nunca vi. Já vi muita gente falar, não. Mas eu nunca vi isso aí, nem sei se é nativa daqui, veio de fora, né? É porque tem coisa que... tem algumas espécies, elas são endêmicas, né? Ela se espalha bem, mas ela não é nativa, né? Por exemplo, tem você isso, vê, né, o limão cravo, assim, ele anda bem, assim, nas trilhas, você vê muito, ele é bem endêmico. Da Ásia. Mas ele não é nativo, assim. Então, às vezes, pode haver um pouco essa confusão, assim. Uhum. Mas acho que, tipo, a mensagem, assim, de forma geral é que a gente precisa interferir, né, nessas áreas com as frutíferas, assim, para poder alimentar esses animais, né, que eles estão tendo dificuldade nessas, esse avanço das pastagens e até mesmo desse desenvolvimento da região, assim, de forma, assim, muito acelerada, né, prejudica eles de alguma forma, assim, né? Então, tá certo. Da mesma maneira que a gente põe energia para vir para um lugar desse, para fazer nossa moradia, tudo, a gente também precisa pôr essa energia para alimentar esses animais e de alguma forma tentar compensar, né, um pouco o desse desenvolvimento. Que a gente faz, né? Ô, Lucas, se alguém que se ficar interessado em algum projeto da Ciranda Ecológica, depois você me passa, a gente vai botar na descrição. Legal, do a gente tem site, rede social da Ciranda, depois eu te passo certinho. Beleza, então.
Você quer mostrar só, você estava falando que você anda 3 passos e planta 2 sementes, é isso? Da média a gente tem feito isso. É. A gente faz um plantio aqui, né? Solta 2 sementes, cobre ele, né? Volta ele. E aí a gente vai andando meio em nível, assim. Então certo. A gente vai dar esses 3 passos. Uhum. Faz mais um beicinho. Você chama berço, né? Não é cova, né? E aí a turma gente não vai avançando. Uhum. O berço ele remete à vida, né? Se a gente está tentando criar vida, né? Então, eu acho que tem alguns termos que a gente carrega, né? De uma agricultura mais antiga, assim, no sentido dessa coisa da devastação, de derrubada, dessas coisas que a gente ainda carrega pra cá, assim, né? E fala automaticamente, sem pensar no significado. E aos poucos a gente vem trocando. A gente falava muito de plantas de ocupação, né? Agora a gente tem falado das plantas de retomada, né? A gente vem mudando. E aí, essa distância de 3 metros que vocês dão, é pra facilitar a colheita? Qual que é a filosofia? Pra não ficar muito próximo também, né? Um do outro. E pra mais ou menos uma média, assim, do que o projeto contempla em cima da área também, né? Pra gente conseguir plantar bem espalhado e garantir essas espécies, né, garantir que fique bem plantado, assim, né, para não falhar muito também. Então, você falou que mesmo que você encontre já a jussara brotando, você acaba deixando porque a cutia pode comer também. Sim, é isso, né? E também o plantio, ele é uma parte muito pequena desse processo, né? Hoje a gente vem um dia para plantar, mas ainda vão acontecer muitas coisas, pode caiu uma árvore em cima de uma ou outra, pode um animal comer uma ou outra. Então, quando a gente planta bastante, né, a ideia da abundância é a gente plantar bastante para garantir que a gente vai ter bastante lá na frente. Legal, isso aí. Que o plantio é um dia só, né? Imagina, ele vai começar a produzir lá na frente. Então, a gente precisa garantir que quando ele comece a produzir, tenha bastante árvore aqui, né? Beleza. E depois disso, esquece. Assim, só vem para colheita? Então, a gente vem acompanhando, né? O ideal é acompanhar, até mesmo assim, em algumas manchas que falha muito, né? Que a gente tem essa coisa do javali também. Replantar. Então, é legal ir acompanhando, assim, de tempos em tempos, sempre. Tá o ali. Ideal da floresta é você sempre fazendo esse processo de enriquecimento, assim, né? Sempre passando, olhando o que está acontecendo, né? Não dá para só plantar e... Ah, então precisa ter um acompanhamento. Tipo, limpar de vez em quando, assim, quando você vê. Então, essas palmeiras, elas já são de lugares onde já tem bastante serrapilheira, já tem coisas nascendo. Então, pra ela é mais tranquilo, assim. Mas quando você entra com uma muda, alguma coisa assim, é interessante se acompanhar esse primeiro ano, segundo ano, né, pra ela avançar. Até ela avançar, tomar um tamanho e poder ir sozinha, né? Aham. Uhum. Legal. Lucas, obrigado, então. Não vou atrapalhar Legal. Muito o serviço de vocês. Imagina, tranquilo. Vou conversar um pouquinho com a Alan agora lá. Valeu. Vai lá. E aí, Alan? E aí? Quem que você é e o que que você está fazendo? Conta aí para nós. Eu sou Alan, sou daqui de São Francisco mesmo, nascido e criado. Filho da terra? Filho da terra. No último ano tenho trabalhado aí com os projetos ambientais, trabalhei com o Léo, com a coleta de jussara, né? A gente já chegou a fazer plantio aqui nessa propriedade também, do Guirra. Estou trabalhando bastante com coleta de sementes florestais da Mata Atlântica. Mas você é freelancer? A turma te contrata para fazer isso? Isso, eu já estou trabalhando com isso, já tenho um MEI para isso, né? Estou com prestação de serviços mesmo. Então você faz umas empreitas assim? Isso, isso. Legal. Aí estou trabalhando basicamente com coleta de sementes, de vez em quando algum plantio, tem alguns mutirões de SAF, né? Agroflorestal. Então, estou bastante nessa área de meio ambiente e também como guia de montanha, faço algumas trilhas, guio o pessoal aqui pela serra. Eu ia te perguntar, você é novo ainda, né? Você então não foi fazer faculdade, não foi fazer nada? Não, não cheguei. Cheguei a fazer curso técnico, estou finalizando agora um técnico na área de guia de turismo mesmo, para ter o cadastro, né? Toda a questão burocrática na área de turismo. Mas acabo trabalhando com monitoria, seja para... Tanto para turismo como para alguns projetos de pesquisa também, eu já faço monitoria
nessa área. Tipo assim, meio pesquisador, aqui você guia ele? Isso, pelas trilhas, por exemplo, aqui a gente é bem forte a questão do Muriqui do Sul, né? O primata que é símbolo de São Francisco. E algumas pessoas vêm em busca de, às vezes, só fazer imagem deles, né? Para registro, ou para fazer algumas pesquisas. Pesquisar os hábitos. Saber população, hábito, locais que eles circulam mais. É basicamente isso. Serviço não falta para você, então. Não falta. Aqui na mata tem bastante coisa. Escuta, e você quer divulgar o seu contato ou não? Porque... Posso divulgar, sim. O que, que você quer divulgar? Melhor, eu sugiro sempre que divulgue o Instagram, porque aí tá. A pessoa perturba menos. Ah, tudo bem. Se eu der o telefone, você já viu, né? O meu Instagram é alan_sfx. Com L só, Alan? Dois L's. Ah. Alan com dois L's, N_sfx. Beleza. Lá então. Tem todas as áreas que eu trabalho, empresa de ecoturismo, toda a parte de sementes também, que a gente está com uma pequena empresa de venda, né, de comércio dessas sementes. Ah, tem também? Sim, a gente está iniciando agora essa empresa, Nativas Mantiqueira, que trabalha com... A gente tem todo um trabalho de prestação de serviços de coleta, e um dos proprietários que a gente presta serviço, ele acabou entrando nessa área, desenvolveu, tem o Renazen, né, que é para poder estar comercializando, e com ele a gente trabalha nessa empresa, para a gente coleta ali mesmo, na propriedade dele, e dali já faz a comercialização dessas sementes. Aí tanto para projetos de regeneração, como para plantios em viveiros, e para isso também. E como é que você se tornou o que você é hoje? Você, quando era criança, você queria ser outra coisa, aí no meio do caminho você mudou? Como é que foi? A gente sempre acaba mudando, né? Difícil a gente, logo de primeira, já decidir o que quer fazer que da vida. Criança, tem gente que já decide. Eu, no caso, assim, eu tenho uma referência muito forte do meu pai, que é o Ronaldo Souza, ele é um historiador daqui de São Francisco Xavier. Você é filho do Ronaldo? Eu sou filho do Ronaldo. Você parece com ele agora que eu tô vendo, Ele trabalhou bastante tempo com o meio ambiente, né, com educação ambiental. Uhum. Ele trabalhou como pesquisador de campo da primeira pesquisa dos muriquis que teve em São Francisco. Entendi. Com então a Marilene. Teve um professor em casa. Isso, então, e ele sempre incentivou muito essa parte de meio ambiente, sempre a gente ia para a cachoeira, fazer trilha. Você gostou, pelo jeito. Eu gostei, demorou um pouco, mas eu gostei. Uhum. E a gente comenta, troca bastante essas experiências, né, agora que eu estou bastante nessa área. Foi muito forte por causa disso e também por um... Eu já tentei a vida na cidade grande, acabei não me adaptando. Ah, você foi tentar? Eu fiquei um tempo em São José, estudando, trabalhando, mas começava, o corpo sentia resfriado, ficava direto doente, a água, não me adaptava com a água da cidade também. Uhum. Aí acabei voltando para a roça, ficando para cá e buscando alternativas de trabalho dentro do meio ambiente, que é o mais forte aqui, que, né? Que legal. Que é, e também é uma área que eu gosto muito. Eu digo assim, eu trabalho a semana inteira, às vezes fim de semana também na mata. Aí fim de semana, folga, eu falo, vou fazer uma trilha para espairecer. Então é um lugar que eu gosto. Seu trabalho e seu lazer mesmo. É meio a mesma coisa, né? Isso. Bacana. Aí, cara, além disso, também tem a área musical, que eu sou guitarrista também, tenho uma banda. Dá tempo? Banda autoral, acaba dando tempo, a gente arruma um tempinho. Uhum. Aí a gente tem uma banda de rock aí de São José dos Campos, que a gente acaba fazendo uns shows, editais, Fundação Cultural, essas coisas. Você tá com quantos anos? Tô com 25. 25, então, se algum jovem gostou, se identificou com aquilo que você está falando, e mora na cidade, sim, e aí, dá para seguir o mesmo caminho que você fez? Com certeza. Como é que ele faria? Sim, é algo que Porque a gente... não tem uma escola específica, é algo que, né, a gente vem tentando incentivar de várias mesmo formas. A gente tenta divulgar, a gente está com vários projetos para estar indo nas escolas falar sobre isso, né? O pessoal que está buscando um rumo para a vida aí, ensino médio, final de ensino Mas médio. Mas vocês que propõem o projeto? A gente mesmo bolando. Em parceria, assim, sempre com o pessoal da APA, da prefeitura, escolas, professores, né? A gente tá tudo começando agora, essa Entendi. Questão dessa divulgação. Mas não é a escola que tem uma demanda, vocês é que estão querendo... a gente está querendo ir divulgar isso, Entendi. Né? Para buscar essas pessoas, achar que quem tem esses Bem interesses. Que eu tô querendo saber, né? Então, que a gente está nessa luta aí. Além da questão das sementes, que é algo que a gente vê que está bem no início, a questão das sementes florestais, né? Que é algo bem específico, um ramo bem específico. A gente está buscando pessoas que tenham interesse nessa área e fazer também com que esse trabalho seja um trabalho que... Por exemplo, ao invés da pessoa estar trabalhando
num emprego, entre aspas, regular, aí num mercado, numa obra, em qualquer outra coisa, ela consiga se manter da mesma maneira trabalhando com floresta, né? Trabalhando claro. Com o meio ambiente, com natureza. Num ambiente muito mais gostoso, com né? Com certeza, que você chega o fim do dia, você tá cansado, assim, as pernas estão cansadas, você tá suado, tal, tomou um banho, relaxou. Mas sua cabeça você fica não até tá zen, cansada. É, você, a mente fica de uma forma muito melhor. Não é um trabalho ali... É que tem um script, né, que você vai seguindo. A gente tem ali algumas normas, algumas coisas que a gente segue, umas regras, mas... De segurança. Isso, mas, por exemplo, a gente dá uns 10 minutos, senta aqui pra descansar, igual a gente parou aqui agora há pouco, tava ouvindo os macacos aqui perto, né? O Sauá, né? Ouvindo o Sauá vocalizando aqui já é algo super legal, a gente saber que aqui do lado de onde a gente tá, de onde a gente tá recuperando essa área, tem macacos. Então, daqui a alguns anos, quando essa mata subir um pouquinho mais... E tiver o alimento dele, que no caso é o Jussara, eles vão estar vindo para cá também, onde a gente está. Então é muito por isso que a gente trabalha também. Ô Alan, o que, que te dá mais prazer no seu trabalho? É poder estar dentro da mata, poder estar dentro da floresta. Ou às vezes a gente tem... Esse trabalho normalmente a gente faz sempre em dupla ou mais gente. Mas às vezes, por exemplo, a pessoa que está trabalhando comigo está lá na frente, eu estou aqui... Dá um minutinho assim, fica em silêncio, fecha o olho. Respira. Você ouve vários bichos diferentes. A gente tem a oportunidade de trombar alguns animais, né? Bastante assim, serpentes, primatas. Se der sorte, até algum felino também, que é bem mais difícil, mas de vez em quando dá até pra ver. Alguns porcos. Então é algo bem legal a gente ver, poder estar em convivência com esses seres que são totalmente puros, assim, né? Eu acho que é muito legal. Você sente que aqui é a sua casa, não? Sim, com certeza. Já tentei sair de São Francisco várias vezes. Não foi por falta de tentar, mas não consegui não. Sempre volto. Mas eu perguntei a mata. Sim, é. São Francisco é quase a Serra da Mantiqueira mata. Aqui, né? A mata. Legal. Eu vou para outras serras conhecer de vez em quando, assim. Aí eu falo, nossa, aqui é legal, mas São Francisco é muito mais... Bem mais aconchegante, reconfortante. Eu falo assim que... Principalmente quando a gente está numa mata mais madura, uma mata mais velha, né? Árvores de grande porte, uma umbrófila densa, assim, maior. É algo meio que é reconfortante, ao mesmo tempo ela é uma mata imponente, a gente se sente pequeno, assim, né? Impõe respeito, né? Impõe respeito, mas é um respeito, é como se fosse, assim, um respeito de pai, né? Você, ao mesmo tempo que você teme, é um medo mais por respeito, para você querer não ofender, querer não fazer algo de errado. Legal. E isso é um sentimento que eu sempre compartilho assim, com todo mundo. Legal. De poder estar dentro da mata e ter essa sensação. Alan, obrigado. O que seu pai não fala, você fala por ele. Né? É isso. Já tentei entrevistar ele várias vezes, mas ele foge. Obrigado. É, imagina. Falou. Voltando aqui por baixo agora? É. Quer falar um pouquinho, Léo? Vamos. Ou só se eu perguntar? Melhor você perguntar. Ô, Léo, você é proprietário aqui da terra, né? Por que você decidiu repovoar com o Jussara aqui? Aí tem uma história antiga que começa em 1974, 75, quando minha mãe e meu pai compraram essa terra aqui. E hoje o que a gente vê em uma capoeira era puro pasto, era, né? Pasto antigamente. É. Então passou tantos anos e criou essa capoeira, que é um ambiente propício à Jussara, né? A Jussara precisa desse ambiente aqui. Se fosse pasto seria impossível. Então tem fatores aí ecológicos favoráveis também, né? E também outra história, a minha própria história também, no outro vídeo eu já falei, que eu trabalho com floresta há bastante tempo, desde viveiro até uma empresa prestadora de serviço, e que sempre plantei para os outros, né? Uhum. E agora chegou numa fase, vamos começar a plantar para nós, né? Uhum. Plantar para nós, porque...
não é só para a propriedade, tem a ver com ecologia e proteção às águas, né? É, o que você está fazendo vai ficar aí por gerações, de repente, né? Então é para nós. E plantar o quê? Então o Jussara é um alimento, né? A gente descobri que, além da própria vela que faz esse palmito em conserva, temos a fruta de Jussara que gera polpa. Uhum. E a gente foi descobrir recente. É lógico que lá no Vale do Ribeira, já se usava. É 10, 15 anos para frente da gente. Mas a gente foi, entre aspas, descobrir esse potencial que nós temos aqui de um produto de altíssima qualidade alimentar, né? Uhum. Então também é segurança alimentar, né? Legal. Aqui para o nosso distrito aqui da Serra da Mantiqueira, aqui de São Francisco Xavier. Então eu acho bem viável, haja visto o histórico da propriedade, a minha história e essa vontade de fazer alimento da floresta, né? Você estava me falando antes que também você vai produzir sementes para fazer plantio em outras propriedades, é isso também, né? É, esse projeto aqui, esse plantio que nós estamos acompanhando agora, o intuito é esse, é inclusive, esse. Que tem a WWF, a SAVE, né, que mexe com a Jacutinga, e o projeto Conexão. Então eles fizeram uma parceria e chamaram os beneficiários, eu topei, cedendo esses 3,75 hectares, né? Que o projeto deles é para criar pomar para nativos, com o intuito posterior de coleta de sementes. Uhum. Né? É o que eu já faço, na verdade. Sim, em outras pequenas áreas também. É, e aqui, na verdade, vai engrossar mais o caldo, né? Vai engrossar o caldo disso aí tudo. Você estava me falando que é possível também, né? Com a devida permissão, você cortar uma parte para produzir o palmito mesmo, né? Existe uma nova norma, nova. Porque 2018 é novo, né? Da Secretaria do Meio Ambiente do Estado de São Paulo, e até o projeto Conexão está dando um suporte para isso, que fora de reserva legal e de área de proteção permanente, em áreas regeneradas, sim, é possível você plantar mediante comunicação prévia e plano de manejo lá na Secretaria de Meio Ambiente, com posterior intuito de corte seletivo. Tá? Então aqui pensei até em testar essa norma, porque é uma norma nova, existem várias dúvidas e nós estamos conversando, apresentamos já a proposta para a Secretaria de Meio Ambiente, né, que no futuro poderá ter a oportunidade de ter o corte seletivo junto com a extração da semente de polpa. Então, mas não tem nenhum, como é que fala, nenhum cultivar, ainda que está na época do corte ainda, né? Não, porque é muito novo essa norma. Eu fiquei sabendo que a nossa solicitação é... Uma das primeiras. Está na vanguarda. Ah, é? Até eles também estão tendo um pouco de dificuldade para interpretar a lei. Porque é novo, né? Então eu topei, falei, vamos colocar o projeto aí para testar junto com vocês, né? Legal. Ô, Léo, você falou que trabalha com... tem uma empresa, né? Que é ligada ao meio ambiente. Então, que tipo de projeto que vocês fazem, se as pessoas quiserem se interessarem, né? Para a gente colocar o contato. Então, eu sou sócio da empresa Floresta Brasil, né? Que é desde 2008. E a gente atua no segmento de plantios de florestas nativas, com o intuito de compensação ambiental. Ah, tá. Né, para licenciamento das obras perante os órgãos públicos. A parte da legislação vocês não fazem? A gente faz mais a parte física da obra, né? Se bem que no projeto contempla, por exemplo, a elaboração de um projeto técnico. Ah, né? A gente tem um engenheiro agrônomo, tem um técnico agrícola para fazer isso. Mas, né? Depois que já tiver estabelecido qual é a compensação, sim, que a pessoa a vai ter que fazer. Sim, pega já para executar, pra executar, né? O termo, né? Tá. O termo de compromisso lá. É isso que a gente faz. Assim, uhum. Então, muito do conhecimento que eu adquiri todo esse tempo... Foi nesse trabalho. A gente está aplicando aqui, mas aqui também tem muito aprendizado, porque é uma agronomia, vamos falar assim, que é diferente um pouco daquele padrão agronômico normal que a gente segue lá. Né? Aqui tem mais variáveis, aqui tem mais variáveis biológicas, ecológicas, que
A gente aprende a respeitar, aprendizado para mim também, né? Uhum. A pessoa da ciranda ecológica conhece muito disso aí, uhum, né? E eu, me agrada muito mais porque o que minha mãe faz, né? Meu pai e minha mãe fazia de cuidar mais do solo do que da árvore em si, né? Uhum. Então você vê um ambiente como esse aqui, ele tende a ficar equilibrado, né? Então, no caso da Jussara aqui, não há necessidade de correção de solo, que já é o ambiente dela, né? Então parece uma atividade sem tecnologia, mas ao contrário, né? É. Olha quantos anos, né? 1974, eu tenho foto aqui que era um pasto, né? A tecnologia está aí, né? O valor mensurável, né? De pois tantos anos assim, de interação ecológica aqui. Então é nesse momento que a gente está tentando trabalhar com a natureza, uhum, a favor de nós e dela mesmo, né? Sim. É esse tipo de coisa. Escuta, Léo, e você não falou um contato, você tem Instagram ou você vai dar outro tipo de site? Como é que é? Depois você fala. Eu tenho, por sugestão sua, melhor criar uma barreira. Eu criei um WhatsApp comercial. Ah, que tem tá, dado pra não misturar com certo. O Só seu. Só que eu tô sem o um número aqui, depois a gente, você me passa e a gente coloca aqui. E tem funcionado, o pessoal tem entrado com pedido de semente por lá e de mudas, tem dado muito, uhum, certo. Tá. Beleza. É isso. Ô, Léo, obrigado pelo nosso encontro. A gente se encontrou por acaso. Nossa, sim. Sim, já fui na calçada, né? Na calçada, na cidade lá. Acho que foi no dia da eleição até, não foi? Não sei. Mas aí, mas fiquei bom, porque daí eu pude vir aqui, estar um pouquinho com vocês dentro dessa mata, que é uma delícia a gente estar aqui, né? É muito gostoso. Quem tem o privilégio de trabalhar num ambiente desses, né, gente? Que gostoso, né? Você acabou de me falar aqui, assim, né? Porque eu tava querendo cada vez mais vir pra cá. Aí eu falei, Léo, o 10% que você viver aqui compensa muito mais o 90% lá que eu tô fazendo agora. Pô, não é... Isso é porque eu não sou uma mente racional, então eu consigo fazer essas contas assim. Mas tem toda a razão, né? Mas é que a gente realmente não para pra pensar, assim, né? Se a gente não para pra pensar, a vida faz a gente parar. E vem os recados, recadinhos, né? Recadinho vem, depois tem que vir um recado um pouco mais consistente. Aí tem que parar mesmo. Mas essa matemática então... Legal. Léo, faço votos que você pare por si e não dependa de uma força maior para parar. Obrigadão. Valeu. Valeu. Falou, Chico. Já colocar ela dando esse...